Terceira edição do Trail em Costas de Xira, cerca de 800 atletas nas distâncias de 31, 17 e também 10 quilómetros, com percursos que, é justo dizer, muitos não conhecem e que permitem uma imagem muito especial de Vila Franca de Xira. E aqui está o momento da partida da distância maior, os 31 quilómetros. Pelas 8h30 da manhã, quase 180 atletas alinhavam nesta distância mais longa, com 1.500 metros de desnível positivo. Este ano, esta terceira edição, que tinha nesta distância a passar os 30 quilómetros, um lote de candidatos à vitória, onde não estavam os vencedores das edições anteriores. Nos homens, François Avi tinha vencido as duas primeiras edições, não estava presente, e nas mulheres, Sofia Roquete e Marta Abrantes também, a não marcarem presença neste evento, que vemos estes primeiros metros a começar logo a subir, e que o slogan deste ano, do campo na cidade com o Tejo aos pés, ficava bem patente nesta vista inicial com o Tejo ao fundo e nesta primeira subida do percurso mais longo, onde podemos agora ver nas imagens este cenário que descrevíamos e víamos os atletas nesta primeira parte da prova, onde na frente da corrida, Diogo Baena com Marco Pacheco, Hugo Rodrigues, Duarte Cruz eram os primeiros homens, onde depois tínhamos Sérgio Batalha, Cristiano Cunha nestes primeiros metros, onde Nuno Graça se colocava na disputa pelas primeiras posições, e Joana Cordeiro, a vencedora nas duas edições anteriores da distância mais curta, do trail curto, liderava a distância mais longa nesta terceira edição, a atleta dos trilhos do costume, que tinha atrás de si Carla Matos, os runners da frente ribeirinha da Póvoa de Santiria, que vemos nas imagens, e Inês Ferreira, dos Amigos de Atletismo de Mafra, Bárbara Cruz, dos 2600 TR, Lina Mateus, que vemos também a passar nesta altura nas imagens, Catarina Vieira, Maria Sousa, nesse grupo perseguidor. Quando voltávamos à zona da partida, este ano a termos essa partida junto ao Motoclube de Alhandra, víamos Paulo Moraes e Bruno Bondoso a falar antes da partida. Paulo Moraes, vencedor desta distância na edição anterior, víamos Mafalda Muniz com os atletas dos Trilhos dos Cágados de Vila Xandourique, atletas da equipa de Sertim, a arrancarem para os primeiros metros dos 17 km, com cerca de metade do desnível positivo da distância mais longa, nesta zona bem próxima do Miradouro de Alhandra, desse monumento a Hércules, uma zona muito marcante desta região, e onde este ano tínhamos a partida e depois a chegada das várias distâncias. Este ano, a termos na organização dos Alverca Urban Runners uma preocupação inclusive a termos um donativo que foi atribuído à Associação Salvador, e que todas as distâncias contribuíram para esse donativo, a juntar-se aos participantes e à parte de lazer e competição da prova, essa parte solidária. Esta distância dos 17 km tinha mais de 300 atletas, mas que, entretanto, mudávamos aqui para a frente da corrida dos 31 km. Diogo Baena, 12º, na Ultra de Tenerife, de trail, no mês de junho. O homem que o ano passado terminou a Maratona de Valência com 2 horas e 28, tinha Hugo Rodrigues, outro grande nome da estrada em Portugal, ele que em 2018, há 6 anos, com 21 anos, ganhava a Corrida das Lesírias, também no concelho de Vila Franca de Xira, voltou de uma lesão no mês de junho, e aqui a dar uma excelente réplica a Diogo Baena, quando Cristiano Cunha, vindo do norte do país, depois do 3º lugar na Freita, o 2º lugar no Trail da Lomba e em Santa Justa, aqui a colocar-se no 3º lugar, e Marco Pacheco com Duarte Cruz. Marco Pacheco, que depois dos pódios, como no Avelar Sunset Trail, ou a vitória no Trail em Fátima, desse Night Trail em Fátima no mês de junho, tinha Duarte Cruz, depois dos pódios também no Taut e nos caminhos do Tejo, na luta pelos primeiros lugares, e Joana Cordeiro a chegar a esta prova com uma regularidade impressionante, pódio logo no mês de abril, no Trail do Texugo, no Redondo, depois no Sanguinhal, na Freita e no Iron Trail, tinha na sua perseguição a atleta dos Amigos do Atletismo de Mafra, Inês Ferreira, com a 2ª posição no Terrugem Trail, há poucas semanas, e Catarina Vieira, que há 2 anos vencia, por exemplo, o Trail do Cartaxo, o ano passado a vencer a Ultra de Abrantes, e já este ano a correr pela Islândia e por Itália nas últimas semanas, onde foi 5ª em Itália nos 50 km, o mesmo resultado dos 60 km de Sicó este ano. E depois Carla Matos, que já tínhamos aqui falado da Carla, mas falar, claro, dessa grande prestação nos 100 km, oh meu Deus, no mês de junho, e a ter atrás de si
Maria Sousa, do Grupo Esportivo Valença, quarta no Iron Trail no mês de julho. Lina Mateus, ela que foi segunda na Ultra de Santa Cruz no mês de julho. Imagens da fábrica da Simpora em Vila Franca de Xira, justamente um dos patrocinadores do evento. Escutamos Carlos Melo. A Simpora patrocina, colaborou desde o início, desde a primeira edição desta prova. Na nossa opinião, é uma prova que mobiliza, como é fácil de ver, uma quantidade de pessoas e de atletas incrível. E sendo organizada por um clube aqui da nossa região, nós temos muito prazer e muito gosto em ajudar naquilo que for possível. E que cenário temos aqui? Não, e o cenário é espetacular, aqui esta serra é linda, não é? E também é uma oportunidade que as pessoas têm de poder passar em alguns caminhos que normalmente não estão acessíveis ao público, porque vão passar junto da nossa pedreira. E portanto hoje é a oportunidade para conhecer de maneira, eu diria, mais abrangente aqui a encosta aqui junto à Alhandra e à Alverca. E pontuamos também o início da distância curta de 10 km. 10 km, onde tínhamos quase 180 participantes para a distância mais curta, para termos nesta vertente com classificação. Depois tínhamos a vertente da caminhada sem classificação. Esperávamos um tempo dos primeiros homens a rondar os 55 minutos. Carlos Umbelino, que víamos na frente da prova, tinha sido vencedor do ano anterior. E voltávamos ao terreno para os 17 km. Miguel Fortunato, vencedor do trail de Óbidos no mês de junho, depois de em maio ter sido segundo também no trail noturno das Lampas. Ele já este ano a brilhar também no mini fundo de Torres Vedras de bicicleta. Tinha David Pestana, da Associação Desportiva de Manteigas, quinto em Santa Justa no final de julho, depois das vitórias do trail Vila de Mouros e do EGT em maio e junho. E André O'Brien, vencedor na semana anterior em Penacova dos 31 km, com Paulo Moraes, vencedor do ano passado e que depois de ter estado em maio no pódio em Monte Junto e depois acabar por abandonar o Nacional de Endurance dos 100 km, oh meu Deus, em junho, a ter esta luta pelos primeiros lugares, onde nas mulheres Mafalda Muniz e Amélia Costa, as colegas de equipa no OCS Arrábida Trail Team, eram as duas primeiras. Mafalda Muniz, vencedora do Iron Trail no mês de julho, tinha sido sexta em Penacova na semana anterior, com Miguel Ferreira e João Paes aqui, os dois entre as duas primeiras mulheres. Amélia Costa, depois também de um excelente campeonato de endurance dos 100 km, oh meu Deus, tinha estado no pódio do Sintra Trail Cruz Alta no mês de abril. E Rita Mouco voltou às provas depois de ter sido mãe na semana anterior em Penacova, 11ª nos 31 km, aqui a procurar voltar aos pódios, elas que tinham atrás de si Marisa Machado e Célia Henriques na luta pelos primeiros lugares. E de novo na zona VIP da competição, para escutarmos Fernando Ferreira, o presidente da Câmara Municipal de Vila Franca de Xira, satisfeito com a evolução do trail. Excelente, tem vindo a crescer de ano para ano, já ultrapassaram os 700 inscritos, o que é extraordinário, e é uma forma ótima também de nós mostrarmos aqui uma paisagem diferente às portas de Lisboa, com montanhas, com espaços verdes. É muito interessante, eu acho que as pessoas estão satisfeitas. É um cenário excepcional. É um cenário excepcional e faz aqui um contraponto também com a nossa corrida das Lesírias, que é bem mais plana. Esta é mais dura, é mesmo só para os fortes. E pontuamos o fecho da distância curta de 10 km. Com a animação dos Purbatuca a receber os primeiros homens dos 10 km, Carlos Umbelino a repetir a vitória do ano anterior, a dedicar esta vitória ao seu irmão, aqui na frente de David Silva e Miguel Almeida. Este ano voltou a ser um circuito muito fixe, a única diferença foi que arrancámos mais abaixo, subimos mais um bocadinho logo ao início. De resto, o circuito é mais ou menos igual ao ano passado, é um circuito muito rápido e o objetivo que eu queria fazer era baixar o tempo do ano passado. Acho que não foi possível por 1 ou 2 minutos, mas pronto, visto que subíamos mais um bocado, estou contente à mesma. Prova rápida aqui nas encostas de Xira. Sim, é um circuito muito rápido, é sempre ao sobe e desce, é um circuito que eu gosto de fazer, gosto de subir, depois na descida é tentar controlar. E Rita Santos, depois do pódio do seu escalão na corrida das Lesírias em março em Vila Franca de Xira, aqui a voltar a Vila Franca para esta vitória nos 10 km na frente de Joana Valério e Sónia Alexandre, as três primeiras da geral.
um bocadinho duro ao início, ali com a subida inicial, mas depois, ganhando o ritmo, apanhou-se e correu muito bem, e a vista é espetacular. Olha, para quem vem da estrada, para quem é da estrada, está a fazer aqui as primeiras incursões no trail, como é que é ter que fazer as encostas? É desafiante, as mudanças de ritmo é muito desafiante, mas é bom, é uma experiência e é bom. E também presente aos 10, o 5 vezes paralímpico, Nuno Alves, aqui com o seu guia, Josefa Santos, do Projeto Sexto Sentido. Foi dura, porque o caminho é difícil, mas aqui com a ajuda do guia Josefa, conseguimos ultrapassar os obstáculos e estamos cá, satisfeitos. Josefa, como é que foi guiar aqui o Nuno? É uma experiência incrível, né? Como eu posso dizer, é uma experiência que é um amor que a gente sente realmente, né? Guiar uma pessoa com deficiência, né? E é gratificante, né? Nossa equipe está mais uma vez nessa prova. Agradecemos muito a toda a organização, o grupo, os Sexto Sentidos. E é isso, foi maravilhoso o percurso, um pouco dificultoso que é, né, uma trail, mas foi gratificante. Conseguimos vencer no Uno, né? É. E chegar ao fim aqui já é uma grande vitória. E voltamos aos trilhos. Com esta imagem lindíssima do Palácio do Sobralinho e onde André O'Brien passava nesta altura, nesta zona que tem este palácio fundado no século XVII e que em 1944 teve um incêndio que quase o destruiu, mas que foi recuperado para receber também esta parte final destes 17 quilómetros. Andy O'Brien a passar para a primeira posição e a ter Miguel Fortunato nesta altura na luta por esses primeiros lugares, onde David Pestana, Paulo Moraes e Tiago Fernandes, dos runners da Frente Ribeirinha da Póvoa de Santa Iria, que vemos precisamente nas imagens, procuravam lutar pelo pódio. E a prova nos últimos 2, 3 quilómetros ainda ia aqui ter várias alterações e precisamente na meta, aqui junto ao monumento a Hércules, íamos ter a chegada do homem que em 2 semanas tinha 2 vitórias depois dos 31 quilómetros de Penacova, os 17 do trail em Costas de Xira, André O'Brien, na frente da segunda posição de Paulo Moraes e a terceira posição para Miguel Fortunato. Paulo Moraes a ganhar aqui posições nos últimos quilómetros. É um really good event. First time here. I've seen it on the calendar for a few years now and I've had it marked, but this year I came to it and really impressed. A really good course. Really well, a nice flowing course, yeah. Nice scenery. Scenery is beautiful over the Rio, the river is incredible. Yeah. Mafalda Muniz, OCS Arrábida Trail Team, a vencer no setor feminino na frente da sua colega de equipa Amélia Costa e Rita Mogo na terceira posição, a serem as 3 primeiras mulheres da geral. A prova foi uma experiência fantástica, adorei os trilhos, não conhecia, confesso que fiquei bastante surpreendida porque conseguiram fazer uma prova fantástica, para mim um autêntico carrossel. Eu era para não vir, porque no fim de semana passado aconteceu um imprevisto familiar, mas vim com o meu tio no coração e esta prova é dedicada a ele, espero bem que ele recupere bem. Um grande beijinho, força padrinho. E resta-me desejar também muitas felicidades e um voto de parabéns à organização, porque estiveram fantásticos. Uma prova muito bem marcada e muito bem controlada por parte da organização. Olha, como é que é vencer estas encostas de Xira? Qual é que é o segredo? O segredo é ter pernas e não olhar para cima. Eu confesso que nas subidas pouco olhava para cima para não me assustar e ir subir devagarinho e consegui chegar ao fim relativamente bem e com o sabor da vitória. Estamos a apresentar a terceira edição do Trail em Costas de Xira. E agora, o desfecho da distância maior, os 31 km. Na mítica subida da Lena, estes 150 metros muito, muito duros, como vemos nas imagens, uma das zonas bem marcantes desta organização dos Alverca Urban Runners, onde vemos Joana Cordeiro, a líder do setor feminino, ela que, depois dessa regularidade impressionante este ano, o ano passado tinha sido décima no Nacional de Sprint que decorreu na Madeira e este ano entre esses pódios com o terceiro lugar no Tchugo, o segundo lugar no Sanguinhal Trail, o terceiro lugar na Freita, o segundo lugar em julho no Iron Trail,
aqui a tentar chegar à primeira posição e tinha Hélio Fumo que terminou pela primeira vez a distância mais longa do TMB há duas semanas atrás e estava pelos trilhos do Trail em Costas de Gira com a família aqui, com a filha mais nova, a Maria do Carmo, a apoiar os atletas nesta subida bem, bem dura. E onde víamos outro nome marcante do trail em Portugal e da corrida, Orlando Duarte, a chegar aqui à sua corrida 750, envergando há 10 anos esta camisola da Sociedade Portuguesa da Esclerose Múltipla, ele que tinha estado também no pódio do seu escalão em Sesimbra no final de junho. E íamos à frente masculina, Diogo Baena, o homem que representa o Clube Esportivo São Salvador do Campo e que aqui passava a estar isolado na frente da corrida, a aumentar aqui a diferença para Hugo Rodrigues nesta zona do percurso. Diogo Baena, este ano também vencedor da corrida da Caixa, e Marco Pacheco era o terceiro nesta altura, homem que pelos trilhos da Nechebra, pelos trilhos do Almonda, já este ano com excelentes prestações, e a ter Ricardo Silva, que passou por Valdarã no mês de julho, na luta pelos primeiros lugares. Ricardo Silva a procurar chegar mais à frente na classificação, e Paulo Lopes, que é um atleta muito experiente em distâncias de 3 dígitos em Portugal, mas que o vimos voltar ao top 10, aos 67 km da Freita, em junho, aqui nesta luta também pelas primeiras posições. E vemos esta zona lindíssima da Quinta Subserra, onde se produz o vinho em Costas de Xira, e onde Diogo Baena estava prestes a voltar às vitórias no trail em Portugal, ele que se prepara para se aproximar das 2 horas e 25 à maratona, e a ter Paulo Lopes atrás de si, praticamente a jogar em casa, ele que conhece muito bem os trilhos desta zona, era segundo nesta altura a subir posições e posições, e a ter atrás de si Ricardo Silva, que era o terceiro nesta imagem lindíssima das vinhas nesta zona da Quinta, ele a subir à terceira posição do pódio, muitas mudanças nestes últimos quilómetros dos 31 quilómetros, com Marco Pacheco e Nuno Graça atrás dos três homens da frente. Nuno Graça a subir várias posições nesta parte final e a ser o quinto a 1 quilómetro da meta, com Marco Pacheco, que aqui se preparava para garantir o quarto lugar, e Diogo Baena na meta a ser o vencedor dos 31 quilómetros, a suceder a François Avi, e a ter atrás de si, na segunda posição, Paulo Lopes, o atleta do Gangue do Amendoim, que era o segundo da geral. Diogo Baena com 2:48, Paulo Lopes com 3:04, e Ricardo Silva a 4 minutos de Paulo Lopes, a garantir a terceira posição da geral, a chegar aqui em família ao final desta terceira edição do Tex. Foi uma experiência boa, já há muito tempo não fazia provas aqui a nível nacional e gostei muito destes trilhos. A organização teve espetacular, os percursos muito bem marcados e foi super divertido. Para ti um regresso às vitórias no trail? Normalmente ficava sempre ali nos lugares cimeiros, mas já há algum tempo não ganhava uma prova de trail. Estou muito satisfeito porque já acabou por ser uma espécie de teste, a ver se estava em forma ou não, e teste positivo. Olha, como é que se conquistam estas encostas de Xira? Qual é que é o teu segredo que possas eventualmente desvendar? Olha, convém começar com um ritmo mais ou menos controlado e não abusar muito nas subidas, porque às vezes a pessoa entusiasma-se e depois não tem energia para o final. Correu muito bem, parti de trás para a frente, vim sem espírito competitivo, apesar de quando partir o chip liga e claro, mas fui tranquilo e fiz de trás para a frente, fui ganhando posições e surpreendentemente quando cheguei perto do fim é que vi que estava nos primeiros lugares, não fazia a mínima ideia. Senti-me bem, o percurso está muito giro, está um percurso muito duro, muito seletivo, é um par de pernas, fiz um par de pernas, mas gostei muito. Um par de pernas, mas um cenário espetacular, não é? Sim, eu como moro aqui perto e trabalho aqui em Vila Franca, já conheço alguns dos trilhos aqui da zona, e muitas vezes ao final do dia passo nos trilhos e já conheci alguns. Não conhecia todos, mas já conheci alguns e gostei muito. E no setor feminino, Joana Cordeiro a preparar nesta altura também o regresso às provas de obstáculos no mês de setembro, em Mafra, na Lynx Race, entrava no último quilómetro com uma diferença superior já a 30 minutos para a segunda classificada, que lhe permitia gerir a prova com bastante calma,
e ter aqui já a certeza do pleno de vitórias em 3 edições, 2 no curto e 1 no longo, e Catarina Vieira na segunda posição nesta altura, tinha já uma diferença de cerca de 3 minutos para a terceira classificada da geral, para Inês Ferreira. Os amigos do atletismo de Mafra brilhou também na Ericeira nesse Summer Challenge e entrava na terceira posição neste último quilómetro, já sem conseguir chegar às 2 primeiras, mas para mais um pódio, onde tínhamos Maria Sousa, já este ano com top 10 pelo Paleozoico, pela Cruz Alta, passou por um top 20 nas Fisgas do Ermelo e estava no top 5 nesta altura, mas na meta, Joana Cordeiro a vencer esta terceira edição na distância mais longa, 3 horas e 35 para a atleta dos Trilhos do Costume, que deixava na segunda posição Catarina Vieira com 4 horas e 10 minutos. E a terceira posição, com 4 horas e 13 minutos praticamente, para a atleta dos amigos do atletismo de Mafra, Inês Ferreira, fechava o pódio da geral nas mulheres, numa prova com uma luta também muito intensa por este pódio. Foi a minha estreia então no longo, foi espetacular, trilhos bem marcados, já estou habituada porque eles são sempre muito bons a organizar provas. Trilhos com muitos desafios, muitas subidas, mas gostei muito. E para o ano, acho que cá estou outra vez. Depois da distância curta, agora abraçaste a distância maior aqui do tramo. Agora o meu próximo objetivo é aumentar as distâncias, portanto, fazer trails mais longos. E pronto, este foi um bom desafio. Olha, um trail desafiante, são trilhos desafiantes aqui pelas encostas. São, com uma vista espetacular para o rio, mas tem subidas muito técnicas, mas eu gostei muito, eu gosto de subir, por isso, para mim foi bom. Aconselhas, venham? Aconselho, sim, venham, claro, para o ano. Não, correu bem, correu bem. Acho que está muito bem desenhado o trail. Estava era muito calor, foi só o único sinal, mas pá, gostei muito. Sim, primeira vez que fiz este trail. Com o fecho da manhã, a temperatura veio complicar um pouco. Veio, agora principalmente nestes últimos quilómetros. Mas no geral correu bem. E já um balanço final com Paulo Lopes dos Alverca Urban Runners, os organizadores do Trail em Costas de Xira. É um sentimento de orgulho e de muita satisfação de ver cerca de 800 pessoas aqui presentes nos trilhos do nosso concelho, Vila Franca de Xira. Isto é um sonho e uma consolidação num projeto que tem gradualmente vindo a subir e a consolidar-se no panorama trail running nacional. Olha, como é que caracterizas estes desafios, estes trilhos colocados à disposição dos atletas? Sim, eu penso que estes trilhos estavam escondidos da maioria da população da Grande Lisboa. As pessoas não conheciam e quando vêm aqui ficam encantadas porque não faziam ideia que tão perto de um grande centro urbano consegue haver algo assim tão natural e tão bonito como nós temos aqui. É um cenário espetacular. É incrível. Adoramos aqui. Nós já conhecíamos em treinos e é incrível passar isto para os atletas e para criar uma prova de raiz aqui. Olha, como é que os Alverca Urban Runners se lembram a dada altura de fazer um trail? Isto era um sonho antigo. Nós começámos a correr por aqui, por estes trilhos quase todos que estamos em prova, e achámos que isto faria sentido fazer aqui uma coisa a sério, uma prova efetiva. E tivemos aqui a aguentar muito tempo e quando veio o Covid nós pensámos, a seguir ao Covid ir embora, nós temos que agarrar nisto. E foi 22, 23, 24 e 25 e que seja. E assim foi a reportagem na terceira edição do Trail em Costas de Xira, naturalmente em Vila Franca de Xira. Quem veio, gostou. Olá, nós somos os Runners da Frente Ribeirinha da Prova de Santiria e pela terceira vez estamos aqui e somos mais uma vez a equipa mais numerosa no Trail em Costas de Xira.